pessoal, voltamos da Unifesp, antigo sanatório Eldorado. Vamos ver como é que anda, quais os andamentos energéticos à noite, porque durante o dia já deu sinal, né? Então nós vamos deixar fluir, deixar rolar. Vamos ver o que vai acontecer. E tem um ponto de balada forte aqui, né? Ainda. É o point do povo de Eldorado. É. Então nós vamos. Até o pessoal tá. Acabou de sair, tinha uma viatura sonora muito forte. Mas aqui embaixo na rua, ó, aqui à direita, tem um point muito forte de funk. É, de funk. É. De funk, né, Natália? Pancadão. Quem gosta de pancadão, vem aqui no Eldorado que você se dá bem. Oi, tudo bom? É nóis, parceiro. É nóis. É nóis, parceiro. Um forte abraço. É nóis. Tá risada, né, cara? Boa noite, bom serviço! Falou! Cadê, pô? Eu estou falando, eu estou falando. Eu acho que é a eletricidade. Já tá marcando, é, Rosa? Não, aqui é a eletricidade, né? É. É, a gente vai ter que esperar mais tarde mesmo, né? Agora nós vamos instalar as câmeras. Tá forte aqui o som da turma. Aqui é aquele ponto que a gente teve durante o dia, que o pessoal ficava aqui era separado e o pessoal ficava aqui quando estava em crise. Olha só. Olha. Aqui tem até o lado da eletricidade. Tá tocando aí, Rô? Tá tocando aqui, ó. Nossa! É que a gente mediu de dia e não tocou já assim forte, tava amarelo aqui na árvore, lembra, Rosa? Tá apagando aqui, então. Hã? Tá apagando. Para, continua. Então, tu já sente ele te acompanhando, claro, Rosa? Claro, desde a hora que eu cheguei, né? Ah, então fala pra gente aqui. Aliás, desde a hora que eu cheguei, não, desde a hora que eu entrei ali na... Olha, parou. E nós ficamos aqui mais ou menos uma hora esperando, que a gente chegou mais cedo, parou, é? Olha. Opa, agora começou. É sinal deles. É? E aí, vocês estão presos aqui ainda, amigos? Não dá na hora de ir embora, hein? Largar esse sofrimento e ir pra uma paz melhor? Vocês não acham que é hora de encontrar paz? É, eu concordo. Vambora, vamos pra luz. Vocês já passaram o tempo de vocês aqui, tá? Parou de piscar, ó. Parou de piscar, Rosa. Viu? Estava vocês regulando já foram, a... Vocês estão aí? Já foram? Ai, que bom! Que bom, vão em paz mesmo, viu? É mesmo, Rosa. Olha só, parou, Rosa. Nossa. E o que eles estão falando pra ti? Vocês já foram? Eu disse pra eles, foram. Aí sim, eles tinham essa facilidade de aceitar o que as pessoas diziam, né, João? Eles não questionavam. Ó, opa! Confirmou? Confirmou! Salve! Eles tinham essa facilidade de conferir. Vocês tinham. Você, deixa, para, calma aí pra gente conversar numa boa, tá? Calma. Fica quietinho, vamos conversar, não se acelere. É o João que está aqui comigo, não se preocupa, ninguém vai maltratar vocês. Até porque vocês são espíritos, não tem mais corpo. Vocês estão com as recordações. Só uma pergunta aí. São as emoções? Ou são os espíritos? Explica pra gente, Rosa. Tá, vamos lá.
São as emoções? Tá. São os espíritos? Se são espíritos, parem de bater. Tocar, apitar. Tocar. Interessante que parou, né, Rosa? Isso é uma prova realmente que não é eletricidade. Não. Ah, eu sei. Até eu o sei. Que o Oliveira falou que a única eletricidade é aquela que passa ali, aqui fora, por cima, e não tocou aqui durante o dia, assim. Então tá. Conversa, Rosa, divide com a gente, nós ficamos por fora do que está acontecendo aí. Não, João, estamos aqui. Eu entendo que tu tem que falar com eles, mas nós queremos saber. Não, assim. Aqui era um espaço que não tinha o mínimo de razão. Eles estavam no auge da loucura aqui, né, João? Sim. Então, o que exala aqui é aquela desorganização. Tanto é que eles não sabem se são espíritos ou se são emoções. Ah, entendi. Isso. Eles só confirmaram que eles faziam que era dito, né? Sim. Interessante que a gente botou os aparelhos hoje e não funcionou aqui. É. Tem que ver, Natália. Isso aqui chegava aqui na árvore, chegava no amarelo aqui. A árvore chegava no amarelo? É. Ó. E agora tá tocando já. Sai isso. Tá. Olha, vamos aonde? É isso que eu quero perguntar para ti. Eu não vou lugar nenhum com você, não. Muito obrigada. Agora é a hora da gente com vocês. Está na hora de vocês se cansarem. E o outro não toca, Rosa. Ele está no vermelho, mas não toca. Por que o outro não toca? Não, tá vermelho, tá no finalzinho do amarelo. Ai, ai, ai. Podemos subir lá e soltar outra câmera, Rosa? Aqui não é assim. Chega, chama eles, conversa com eles e deixa tudo aqui. Aí, a parte aqui, Rosa, esse aqui, ó, aí é a rede elétrica, seria. Alô, amarelo, continua no amarelo. Ah, vocês me levam para os cantinhos, hein? Só você sabe me dar nesses cantinhos aqui. Não, eu não tenho medo, né? Deixa eu ficar tranquilo. Vem um pouquinho. Eu? É que os cantos que a gente não pode não sair, né? É, pode não sair, que é apertadinho, né? Eu concordo. Tá no amarelo, João. Continua no amarelo. Impregnado, a gente chama isso, né? Ó. É. Nossa. Nossa. Tá impregnado, João. É, tá impregnado. Olha, isso aqui é do teu. É, eles estão indo nos cantos, né, João? Você explica de onde essa história, por que eles ficam nos cantos, Rosa? A poeira, ela nunca fica mais nos cantos. Uhum. Aonde a gente passa, quase não tem poeira. Uhum. Porque a própria energia do ser humano expele eles como energia. Uhum. Ou negam, ou expelem. Então eles ficam em pontos onde a nossa energia não passa. Uhum. É isso. Eu vi. Queridos. Divide com a gente, Rosa?
Agora esse tá chegando no vermelho e esse tá no amarelo. Olá! Deixa eu ver. Esse tá no vermelho. Esse aqui tá no vermelho. Esse... Sabe o que? Eu pensei assim, como é que esse... Não sei nem se esse aparelho tá com algum problema. Não, esse voltou. Olha, tá vendo? Nenhum dos aparelhos estão... É, esse tá filmando aí com aquela câmera. E esse aqui com a... Ó. E aí, vocês querem continuar conversando aqui ou vão para outros lugares, hein? Porque você se escondeu bem, hein, amigos? Vamos lá. Tá no vermelho? Na árvore, Rosa. Querido. Essa foi a árvore que tu conversou durante o dia. Aí. Beleza? Ótimo, ó. Não tá mais... Olha aqui. Tô vendo. Foro. Ah, não tá mais piscando, ó. Nossa. Só pra provar que não tá mais piscando. Sim. Eles me levaram ali pra rua. É, eu sei que vocês são espertos. E tocou na tua árvore aqui, Rosa? Uhum. A árvore tava dando amarelo. Ó, nada mais tá tocando, ó. Uhum. Lembra? Lembro. Achou o nível deles. E encosta na árvore aqui. Aqui tá no vermelho. Encosta. Olha só, Rosa. Porque que essa árvore foi testemunha de muita coisa que acontecia aqui, ela disse. A árvore falou, Rosa. Ela falou hoje comigo. Ela disse que nós humanos não aceitamos a sequência da vida como ela é. Não mesmo. É que a gente pira porque não aceita a vida como ela é. E ela, como um ser vivo, ela sabe que vem, fica, absorve, vivencia. Uhum. Tá bom, vai continuar. Mas só que agora aqui é um estudo, é um lugar bom. As pessoas estão estudando, são inteligentes, são pessoas normais. Você agora não vai vivenciar mais coisa ruim, tá? Isso, você não vai vivenciar mais coisa ruim. Agora você só está vivenciando coisa boa. Impregnou, né, João? Uhum. Ó. Isso a gente chamou limpeza. Ah, ó, limpou mesmo. Limpou, queridos. Vamos subir? Vamos. Olha aqui, ó. Aqui já chegou no amarelo. Tá vendo? Uhum. Aqui, ó. Sim, a porta pra lá. E aqui não tem eletricidade, eles confirmaram. Ó, tá tocando, Rosa? Lembra que aqui não, ele não tocou, ele falou com... Mas aqui tu teve contato, lembra? Aqui eles confirmaram, não tem eletricidade. O Oliveira, quando estava conosco aqui de tarde... Olha aqui, um está no vermelho e o outro está piscando. Interessante, você está piscando no amarelo. Deixa eu ver. Geralmente pisca depois do amarelo. Aqui está filmando, ó. Ele está filmando aqui, ó. É, aqui. Ele está filmando direto o outro. Está gravando, isso mesmo. E aí, tudo bem com vocês? Mesmo a sensação que eu tive aqui de estômago, eu estou com o que mesmo. Cadê aqui? Estou com azia. Talvez alguém. Tem, mas quem está te acompanhando, Rosa? O João, se eu disser que eu sei quem é, vou estar te mentindo, viu? Tá, mas escreve pra gente. Estão atrás de mim. Como assim? Mesma coisa que vocês. Que a Natália. A Natália não está atrás de mim? Sim. Então, eles estão junto com a Natália. Ó. Uhum. Chegou no amarelo. Sim, mas está baixo mesmo aqui, né? Perto dos outros. Vamos naquele canto lá, Rosa. Quero deixar o computador lá. A câmera do notebook. Vamos lá. Deixar o áudio. Boa noite. Boa noite.
Nossa. Aqui, aqui é uma... Nós voltamos, aqui era onde botava os blocos. É. Eles lacraram uma peça. Aqui, ó. Aqui, aqui tem uma peça. Que tá fechada. Hein, Rosa? Eu posso botar, posso instalar aqui o som? Não? Não deixo nada aqui? Não, não deixo. Deixa que fica em casa de pessoas, né? Ah, tá. Olha, lacraram tudo porque o pessoal tinha medo de ficar nessa sala. Aqui é a garagem da... Estão presos aí não, né? Estão livres, né? Sente aí? Aqui tu sentiu a menina aquela. É. Mas ela não tá mais aí. É? Tinha um cachorrinho que ficou latindo, Natália, lá em cima. Hoje? É. Latindo e gritando? É, eu estava no cantinho aqui e ele, nossa, enlouqueceu. Cachorro é coisa que a gente não vê, né? É. Entendeu? É ele, tem problema. Dele, deixa aqui o gravador, mas... O cachorro pode interferir. Aqui é pra gente ficar aqui quieta no silêncio, mas o cachorro não deixa. É. Aqui é pra gente ficar quieta. Que coisa interessante isso aqui, gente. Nossa. Mostra que como não, aqui equipado é... essa universidade. É, primeira linha, que impressionante. Linha. Que universidade, nossa. Orgônio aqui e... Aqui vai, vai acusar por causa do gerador. É, né? Isso mesmo. É o gerador, ó. Sim, mas deixa ligado isso aí, ó. Vamos passar aqui perto. Que aqui nós estamos, olha, ó. Para aí, para aí, ó. Para aí. Ó. Estão vendo como ele toca? Ó, só. Perto da... Aqui tem um gerador, olha, ó. Olha só que coisa. Um animal, rapaz. Olha os tubos. Isso, encosta aí. Olha só. Viu como é diferente? Olha como eles tocam. Isso. E como eles tocam diferente? Isso. E vamos ver qual é a distância que eles param, Rosa. Para aí. É que aqui tem o duto, ele disse, aqui embaixo também, ó. Que é onde está indo pro... Toda essa parte aqui, ó. Sim, então essa parte aqui escapou. É, sim. Deu até para mostrar, né, Rosa? Tá, aqui já saiu. Ó, já parou. Conta pra gente, Rosa. Tô esperando. Esperando o quê? Aqui tem alguma eletricidade que interfira? Olha, Rosa, tem um negócio de gás forte ali. Gás é uma coisa, eletricidade. Aqui, ó. Tu pode medir aqui, aqui pra show. Nesse cano aqui, Rosa. Ó, aí tem eletricidade. Vê como é que tá ali. Chega lá perto. Baixou? Viu? Deixa eu ver. Aqui, ó. Vamos registrar. Pera aí. Bota ali na tomada ali. Aqui é a tomada. Aqui, ó. Aí não tem. A tomada, eu vou só mostrar a distância que a tomada... Ó, agora tá. Não tem mais. Tá? De novo. Vai lá. Ó, olha aqui. Ó. Aqui já não tem mais. Aqui fica no verde. Ó. Aqui fica no verde. Na distância daquela tomada. Então, tu aqui no meio... Bota no chão, Rosa, que às vezes ele, a tubulação passa pelo chão. Não é tubulação. Não é. Energia mesmo. Uhum. Os amigos acompanhando. Você, meu amigo de fé, meu irmão, camarada. E todas as presenças e todas as estradas. Você é Roberto Carlos? Eu sei. Eu sou atrás do Raul. Aí ele mesmo grita, né? Toca Raul. Bem aqui no centro tem. Uhum. Mas aqui não tem interferência de nenhuma eletricidade. Aqui, ó, João. Quanto mais eu penso. É que eu não sou doidinha. Vocês não entendem, eu não sou doidinha. Eu só pareço doidinha. Ó. O que vocês querem que eu faça?
Vou esperar vocês se manifestar, dar uma piscada aí, se vocês piscarem. E a temperatura tá marcando o quê, Rosa? 27 graus. Deixa eu ver. 27. Não, Rosa, peraí. Menos 27. Rosa, é menos, peraí. Não. Não, não. Não é menos, não. Não, não é. Tá. Vamos lá, se vocês querem que eu faça essa palhaçada, vocês se manifestam. Colher palhaçada cantar? Brincar. Brincar? Brincar de quê? Eles estão pedindo pra tu brincar? Vamos lá. Não quero obrigar ninguém, não querem, não querem. Eu sempre digo isso. Eu sinto o mundo de vocês e a gente está aqui só conversando com vocês. Como é o nome da música do Raul? Peraí, Rosa, peraí. Como é que nós produzimos esse canto? Uma vez eu escutei tanto tempo a música dele que eu senti a presença dele. Coisa mais louca. Parei de escutar a música dele. Você? Então baixa. Uhum. Levanta isso aqui, baixa isso aqui. Vamos lá. Aqui, ó. Eu sou péssima cantora, não, gente. Não, não tem problema, Rosa. Não sei onde eu tô indo, mas sei que tô no meu caminho. Enquanto você me critica, eu tô no meu caminho. Eu sou o que sou porque eu vivo a minha maneira. Só sei o que eu sinto, que foi sempre assim minha vida inteira. Eu sei, não sei onde eu tô indo, mas sei que tô no meu caminho. Enquanto você me critica, eu tô no meu caminho. Essa é a minha música, você sabia? Desde aquele tempo, enquanto o resto da turma se juntava para bater uma bola, eu pulava o muro com o Zezinho, o fundo, o quintal da escola. Não sei onde estou, porque eu ia no meu caminho. Ai, querida. Ele está chegando. Ele, Rosa? Não sei onde estou no meu caminho. Enquanto você me critica, eu estou no meu caminho. Desde aqui, tá. Eu pulo o muro, tá. Não sei onde eu estou indo. Não sei que estou no meu caminho. Enquanto você me critica, eu estou no meu caminho. Isso é para vocês que me criticam. Você esperando resposta, olhando para o espaço. Eu tão ocupado vivendo, eu não me pergunto, eu faço. Que legal. Esse cara era o máximo. Esse cara é muito inteligente. Foi muito inteligente. Onde é que tá? Eu me perdi aqui, meu amigo. E se você quiser contar comigo, é melhor não me chamar para jogar bola. Tô pulando com o Zezinho no fundo do quintal da escola. Eu tô pulando o muro com o Zezinho no fundo do quintal. Eu tô pulando... Baixou? Deixa eu ver. Uhum. Aqui também baixou. Olha, vamos lá. Não sei onde eu tô indo, mas sei que estou no meu caminho. Olha, era ele, baixou. Era ele, Rosa? Uhum. É mesmo? Eu não te disse que estava atrás de mim? Tem que olhar para o chão um pouco. Aonde nós vamos agora, aquilo ali é duto de ar. Nós já passamos hoje de tarde, que vocês viram, não tem eletricidade nesse ponto, viu? Essas lâmpadas assim dá para apagar? Eu esqueci. Né? Ah, certo. E essas câmeras nunca registraram nada? Vocês nunca... Nem um vulto, nada passando assim? Não. É? Acho que não estava quase vermelho. Agora estava só no amarelo. Olha o barulho do aparelho, bem suave. É. Tá ouvindo o aparelho? Aham, aham. Quer me dar a letra, Rosa? Vai ficar com ela. Só para não fazer barulho aí. Pra... Aqui tem uma escada que não consegui. A escada de... Não sei para onde eu vou nessa escada. Essa, eu acho que é o Raul que mandou construir. Não, tu que construiu essa escada aqui. Ei, foi tu que construiu essa escada?
Foi? A ciência, quando eles eram. É. Foi tu que construiu essa escada aqui? Sim, mas ele não está aqui, ele veio para cá porque abriu, é isso, o canal, Rosa? Hein, Rosa? Não, não posso responder, tá? Ah. Porque geralmente a gente fica no lugar que fica bem, uma época ele não quis sair daqui, porque ele estava bem, né? É? Salve. Você sabe que eu estou brincando assim? Eu respeito muito você, eu respeito tudo que se refere a esse mundo. Jamais iríamos abusar, zoar de vocês. Nós estamos aqui para mostrar a FICA. Foi um lugar onde vocês trouxeram todas as frustrações, trouxeram tudo. Vocês não conseguiram administrar o que eu acho um mundo louco. Então vocês se perderam. Se perderam e a gente respeita. Tem pessoas que se perderam tanto que não conseguem sair daqui. Ou tem pessoas que aqui conseguiram se achar, né?